último dia do mês de agosto. Agora estou aqui na Rua Santa Clara, Juazeiro do Norte. E hoje estou a pé. Vou pegar o ônibus ali, olha. Essa aqui é a esquina José Pereira Cansanção. Aqui fica um posto de saúde, aqui, né? Também na esquina aqui na Rua Santa Clara. E vou subir, pegar a Rua Padre Cícero, Rua Santa Clara. Aqui é bairro Salesianos, bairro já aqui próximo ao centro da cidade. Vamos subir aqui. Centro Educacional Juventude Independente ali. Academia. Tá com um tempo que eu não ando nessa via. Olha ali, Rua Santa Clara. Indo pra lá, vai pro centro. A Igreja dos Salesianos, ponto turístico da cidade. Já iniciou a semana a São Marias por aqui, uma das igrejas bem visitada. Eu vou já sair da Rua Santa Clara e vou agora na Rua Padre Cícero. Subir aqui. Vamos subir. Estamos já último dia do mês de agosto. Deu uma chuvinha durante a noite, somente isso, mas quando for setembro, começa aquele calorão. Bom, gente, pra lá é a Colina do Horto. Daqui dá pra ver o Panorama Hotel. Panorama Hotel. O Horto, daqui dá pra enxergar, ó lá. Colina do Horto. A igreja. Vou, hein? Vou agora aqui na Rua Padre Cícero. Aqui na Rua Padre Cícero já Colégio Salesianos, então essa das igrejas que é bem visitada durante a época da Romaria. Aproximando do arco. Aqui na Rua Padre Cícero, para quem não conhece, aqui tem diversos pontos turísticos. Um deles é a igreja. Também abaixo da Rua Padre Cícero tem a Igreja Nossa Senhora das Dores. São as igrejas mais visitadas. Descendo aqui, eu vou... Tem uma parada de ônibus bem ali, em frente, onde eu vou para Barbalha. Vou atravessar. Essa esquina é a Rua Pio Décimo. Uma clínica. Aqui é uma parada de ônibus que vai para a cidade de Crato, Barbalha. Vou esperar o ônibus aqui, o Atopique. A passagem está R$3,70 de ônibus. Atopique R$3,40. Ali a igreja salesiana subiu. Subi por ali. Já estou aqui na parada do ônibus. E vou esperar a Atopique para ir para Barbalha. Um pouquinho desse registro aqui, dia 31 de agosto de 2023.